te filmando, eu tava quieto no meu canto, cabelo bem cortado, perfume exalando, daquele jeito que eu sei que você gosta. Mas eu te dei um papo e você nem deu resposta. Tudo bem, um dia vai, o outro vem. Você deve estar pensando em outro alguém. Mas se ele te merecesse, não estaria aqui. Não, não, não. Ou talvez você não queira se envolver. Magoada, tá com medo de sofrer. Se me der uma chance, não.